Arrumei um trabalhador novo. Aqui é o Rancho Freire. Lá no Rancho Freire, rapaz. Contei um trabalhadorzinho novo aqui. Meu neto me ajudando aqui. Colaborando aqui no Rancho Freire. Meu herdeirinho. Que maravilha, rapaz. A natureza é linda demais, né? Matheus aqui fazendo o trabalho dele. Agora nas fruteiras, trabalhando mais o avô, meu vovozinho. Cara, é demais. Rapaz, que vídeo lindo aí. Ó. Trabalhando aqui no Rancho Freire, na natureza. Maravilha, rapaz. Olha, rapaz. Manda outro. Manda um beijão aí pra galera. Molecão com 15 anos, quase 2 metros de altura. Lindo. Trabalhando, rapaz, senão não come. Eita moral. Fui.